Bom dia, bom dia amigos, corações generosos, amigas que estão conosco na reflexão desta manhã, dia 8 de janeiro de 2021, dentro daquilo que nos propõe o canal Gênese Web Espírita e também o nosso projeto, que com certeza tem um acolhimento de tutela de amigos que estão a nos disponibilizar a possibilidade de algo fazermos em função de nós mesmos e daqueles que nos assistem, que participam conosco. Obrigado, Senhor, por mais esta oportunidade, por mais esse dia, por mais esta manhã. Gênesis no lar, Evangelho no coração. Hoje traremos para reflexões o tema Guardar Palavras, capítulo 8 o de O Evangelho Segundo o Espiritismo. tem 9. Mensagem também ofertada por François Nicolas Madeleine, Cardeal Morlot, Paris, 1863. E assim ele nos fala, a autoridade. Da mesma maneira que a fortuna é uma delegação, de que se pedirá contas a quem dela foi investido. Não creias ela seja dada para satisfazer ao fútil prazer do mando. Interessante. Logo no primeiro parágrafo, nós vamos nos dando conta daquilo que nos cabe porque, em geral, quando se nos apresenta uma fala dessa, é normal e natural nós nos dirigirmos mentalmente às coisas materiais, da fortuna e da autoridade, sem nos darmos conta do que aqui é dito: de que se pedirá contas àquele de quem está investido tanto a autoridade quanto a fortuna. Mas não é somente nisso, porque temos a responsabilidade, e já ouvimos alhores, de que só é feliz quem assume responsabilidade. E quem assume responsabilidade dentro dos conceitos doutrinários espíritas também vai se descobrindo e descobrindo que responsabilidade tem a ver com respeito, limite e tantas outras situações, não com a intenção de nos prender, mas com a intenção de nos libertar. De nossos atavismos como construtores de mazelas para si próprio. Nem tampouco, segundo pensa falsamente, a maioria dos poderosos da terra, com um direito ou uma propriedade. E é assim que agimos, não é? E quando falamos de poderosos, não tão somente nos, nós miramos aqueles que têm muito dinheiro, que têm o poder, que têm a autoridade em função de trabalho, de situações que a vida lhes ofereceu. Mas falamos também numa missão tão simples e tão importante diante de Deus e diante da vida, que é a missão às vezes espinhosa, dificultosa de ser pai, de ser mãe. Até algum tempo atrás, o casamento era decidido pelos pais, direcionavam quem com quem a moça ou o rapaz deveria casar. E normalmente havia nesta situação de casamentos arranjados, um interesse material de uma ou das duas famílias, não é mesmo? E aí, utilizavam-se dos filhos com total propriedade. E até, e ouvimos isso também, e creio que muitos aqui que estão conosco também já ouviram, o tal do faça o que eu mando. E não faça o que eu faço. Invertendo a proposta de exemplo dado por aquele que para nós é o maior modelo e guia, como está dito em o Livro dos Espíritos, Jesus, que sempre nos ensinou através do exemplo a fazer o que ele fazia e nunca mandou, nunca impôs nunca exigiu. Aliás, Deus tem demonstrado suficientemente que ela, a autoridade, não é nenhuma nem outra coisa. Desde que pode ser retirada quando bem lhe apraz. Aqui podemos nos aprofundar um pouco mais em nossas reflexões. Afinal, o que tem o homem, a criatura, o filho, de propriedade? Nada. O que é de si mesmo? Nada. Em realidade, se nós tivermos a percepção clarificada, vamos ver que nem autoridade, nem poder, nem a satisfação fútil do prazer do mando e nem mesmo a vida nos pertence nem o corpo a nós tem pertencimento porque aqui estamos em passagem nos manifestando em conformidade com aquilo que já somos pelo que criamos e construímos no decorrer da nossa caminhada evolucional passada, recebendo os reflexos dessas construções e construindo novas coisas ou as mesmas coisas que, com certeza, refletirão no futuro. Como entender isso? Evangelho. Causas das aflições. Está bem delineado, repartido, as causas de aflições atuais e as causas de aflições do passado. Se a autoridade fosse um privilégio inerente à pessoa que a exerce, esta seria inalienável, ou seja, não seria retirada a qualquer momento. Ninguém pode dizer, entretanto, que uma coisa lhe pertence. E acabamos de dizer isso. Porque tudo que achamos que nos pertence é uma grande e tola ilusão porque pode nos ser retirado ou retirada a qualquer instante. Em conformidade com a determinação divina, dentro do conceito justo de justiça e misericórdia de Deus. Se Deus concede autoridade a título de missão, ou conforme lhe convém, essa autoridade, da mesma forma, ele a retira. Portanto. O depositário da autoridade, de qualquer extensão que esta, desde a do Senhor sobre o escravo até a do soberano sobre o povo, não deve esquivar-se esse depositário à responsabilidade que assume, assume, assumiu e responderá pelo encargo de encarregado de almas pois ele, o depositário de autoridade, responderá pela boa ou má orientação que der aos seus subordinados, bem como as faltas que esses puderem cometer. Olha que interessante. Vivenciamos, no momento, autoridades no mundo todo incitando a discórdia. E o Evangelho está nos dizendo que mesmo autoridade, não incitando a discórdia, tudo aquele que o seu comandado cometer em seu nome ele tem responsabilidade. E aí compreendemos a assertiva do Evangelho da moral cristã de que somos responsáveis fazer o mal, para fazer o mal, basta-nos tão somente não fazer o bem. Então, o comandado, bem orientado, até mesmo com rigidez, jamais cometerá desatinos em nome do comandante. Aquele comandado que não for, às vezes, até mesmo cerceado, em sua pequena, ilusória e suposta mini-autoridade, trará desconforto para aquele que é o comandante que não orientou de forma justa e correta. E esta orientação nos fala o Evangelho de que qualquer outra. Outra coisa que vier a acontecer em função de vícios a que esses comandados forem arrastados em consequência da orientação ou de maus exemplos recebidos, recairão sobre ele mesmo. Quanta dificuldade quando nós nos deparamos com um pai e com uma mãe. Que julgam-se não terem se conduzido bem na educação dos filhos e fazem aquela perguntinha que incomoda a todos, mas principalmente a ele, pai ou mãe: Aonde foi que eu errei? Fica a pergunta e fica a análise, a reflexão e a resposta para cada um de nós. Mas há uma contrapartida. Assim como o comandante será responsabilizado pelos desmandos dos comandados, também ele colherá a felicidade dos bons frutos produzidos pelos seus comandados. Por sua atitude em conduzir esses comandados com extrema solicitude, com o propósito de conduzi-los para o bem. Neste caso, o comandante, assim como o pai e a mãe, não será responsabilizado pelos maus frutos produzidos pelos comandados ou pelos filhos. Por isso, necessitamos ter sempre equilíbrio, consciência de nós mesmos. Até mesmo para definirmos o seguinte, meu filho errou, meu filho está errando. Mas não foi essa a minha orientação. Eu estou em paz comigo mesmo, porque a orientação dada e recebida não lhe dava condições de exercer o que está exercendo. Então, é um problema que ele terá que resolver por si próprio, como ele criou por si mesmo. Todo homem tem sobre a Terra uma pequena ou uma grande missão. Estamos carregados e encarregados de missões. E não nos importa mais se são grandes ou pequenas, pois missão. É missão. E em função disso, qualquer que seja ela a missão, sempre lhe é dada esta missão por Deus ou com a permissão divina para o seu próprio bem. Desviar-se ou desviar a missão, pois, do seu sentido, é redunda. Em fracasso no seu cumprimento. Se Deus pergunta ao rico: Que fizeste da fortuna que devia ser em tuas mãos uma fonte espalhando a fecundidade em seu redor? Também perguntará ao que possui alguma autoridade: Que uso fizeste dessa autoridade? Que males impediste? Que progressos impulsionaste? Ora, se te dei subordinados, não foi para torná-los escravos da tua insana e louca vontade. E nem menos, ou muito menos, dóceis instrumentos dos teus caprichos, das tuas vilezas, das tuas paixões e da tua cupidez. Se te fiz forte e te confiei os fracos, foi para que os amparasse e os ajudasse a subir até a mim. O superior que guardou as palavras do Cristo, não desprezai nenhum dos seus subordinados, porque sabe que as distinções sociais não subsistem diante de Deus. Paremos nesse instante para buscar no ensinamento do Meigo Rabi da Galileia o embasamento para a nossa reflexão da manhã Quando Jesus foi aprisionado, açoitado, torturado, judiado ele permaneceu em silêncio e nada falou sobre ele mesmo, sobre a sua missão e sobre aqueles a quem ele havia convidado, para tornarem-se seus apóstolos, seus discípulos. Porque penso eu que se ele a, houvesse falado da missão dele dos apóstolos, não somente ele teria passado pela crucificação naquele momento, porque muitos dos apóstolos passaram por esta situação, beberam desse cálice Teriam naquele momento suportado, teriam sido infligidos por torturas, por sofrimentos maiores do que eles poderiam suportar. E não é somente isso, pela causa maior que era a sua missão de renovação do planeta Terra, a semente havia lançado. Mas ainda não havia vingado, nascido essa semente para trazer para a posteridade a boa palavra, os bons ensinamentos, os bons exemplos. Então, o Mestre Jesus, eu tenho certeza disso, em função de proteger, de amparar, de auxiliar, de conduzir aqueles que estavam a ele subordinados dentro da missão de amor que ele detinha, ele calou-se. E calou-se por uma causa maior que era a mensagem divina aqui na terra. Porque ele é, sem sombra de dúvida, o maior expoente do amor. Da Palavra de Deus, da misericórdia, bondade infinitas de Deus aqui nessa morada, a que estamos nos demorando em nossa caminhada evolutiva. Aquele que sabe que as instituições sociais não subsistem diante de Deus. Vai conduzir-se melhor, vai buscar de uma forma salutar o melhorar-se, vai promover em si mesmo a luta interior tão difícil, que é o bom combate mencionado por Paulo de Tarso. No entanto, hoje, nós que estudamos e buscamos, a base na doutrina espírita sabemos que o espiritismo nos ensina e muito e que se hoje nós nos dedicamos em pequena parte ainda a obedecer e não no sentido de obediência cega irracional mas no sentido de observação à lei de amor já temos a verdade a nosso dispor. E já podemos assim nos dirigir, e podemos assim dirigir com a autoridade, mesmo que pequena, aos outros que estão em nosso entorno, agora, a fim de que tenhamos a produção de tudo isso a refletir mais tarde, no futuro. E então. Aprenderemos que, da mesma forma com que Deus nos trata com amor, da mesma forma com que Jesus nos acolhe, nos ampara, nos auxilia, nos consola, o que nos cabe, o que nos resta é utilizar de todo esse auxílio recebido para que possamos. Transformar essa riqueza, essa fortuna imaterial que é o bem, em frutos bons, a espargirmos em nosso entorno aquilo que temos a real possibilidade de espargir. E não nos preocupemos ou não nos preocupemos em grandiosas, inomináveis. Fantásticas realizações. Cuidemos de nós mesmos inicialmente. Lembro-me aqui da passagem da parábola dos talentos e recordo-me de uma frase de caminhão e de vidro de carro que circulou muito por aí. Deus te deu uma vida e Deus te ofereceu, fazendo uma analogia, um talento para que você cuide da sua própria vida e para que você cuide do seu próprio talento. Às vezes queremos muitos talentos sem saber o que fazer com eles, mas um talento nós temos a nossa vida. Portanto, cuidemos da nossa vida e evitemos ao máximo possível querer cuidar da vida dos outros. Cabe-nos então entender que enquanto somos inferiores em relação a uma infinidade de seres que já avançaram e estão na nossa frente, também somos Superiores, não no sentido demagógico de superioridade, de faça o que eu mando, mas no sentido de humildade em relação àqueles que estão na nossa retaguarda e que podemos sempre algo fazer, plantando a boa colheita, para termos uma boa. Plantando a boa semeadora para termos e obtermos uma boa e produtiva colheita. Queridos amigos, esse foi o recado desta manhã, nas reflexões que nos é oportunizada pelo programa e estudo Gênesis no Lar. Um beijo em cada coração generoso que está compartilhando conosco esses momentos de reflexões, de análises e como sempre faço, abreijos. Fiquem com Deus, tenham todos um bom e excelente dia.